Antônio, vem aqui. Faz 3 dias que essa pia parece estar entupida. E por acaso eu sou encanador? Não mais jeito. Um homem dentro de casa não ajeita os desmantelos. Quem foi que disse a você que eu era encanador? A Maria ainda tá assim, Antônio. Vem aqui, pelo amor O de Deus. que é? Ó, já vai fazer mês que essa luz tá desse jeito, você ainda não ajeitou. E por acaso eu sou eletricista? Não precisa ser eletricista, não. É ser o dono da casa mesmo. O Vou dono. olhar aqui meu zap. Ih, tá acendendo. Tem água. Irene, tá tudo ajeitadinho, né? Tá. Chamou o eletricista, encanador. Não, chamei só o seu Luiz, o vizinho daí. Os tanto ele veio, ajeitou luz, ajeitou a encanação. Não deu meia hora. Aí ele cobrou quanto? Ele não cobrou nada, não. Só me deu uma condições. Ou eu dava uma namorada com ele, ou fazia um bolo pra ele. Fizesse bolo de quê? Eu quero um pedaço. Bolo? E eu sou boleira?